No livro de Provérbios, lemos que a mulher sabe onde fica a sua casa, mas com as próprias mãos a insensata derruba a sua. Mulheres, vamos olhar para algumas ações que edificam ou destroem. O seu comportamento para com os homens é discreto e casto? A vontade de Deus é que vocês sejam santificados, por isso abstenham-se da imoralidade sexual, para que ninguém prejudique seu irmão e nem dele se aproveite. Você procura meios para ajudar o pobre e necessitado? Acolhe aos necessitados e estende as mãos aos pobres. Ou você está envolto em suas próprias necessidades? O seu lar é um lugar de ministério e encorajamento para outras pessoas? Ou você está envolto em suas próprias necessidades? Sejam mutuamente hospitaleiros, sem reclamação. Suas ações hoje podem parecer insignificantes, mas na realidade todas nós estamos no processo de edificar ou destruir pessoas. Sejamos edificadoras hoje. Você ouviu Buscando a Deus com a Viva Nossos Corações.